Pois é, CR7, o melhor de todos, o cara que bebe água demais e é contra a Coca-Cola. Vou até beber uma água em homenagem ao CR7. Não foi capaz de ajudar o Manchester United a passar de fase e o Manchester foi eliminado pelo Atlético de Madrid. 1-0, né? O jogo de ida foi 1-1 e o Atlético venceu o jogo de volta por 1-0 e acabou passando de fase. Pois é, amigos. Vamos lá, vamos ver os memes dessa rodada Champions. Também teve Ajax e Benfica, mas já vou avisando de início aqui, né? O torcedor aí do Benfica não ficar chateado. Todos os memes, todos são de Manchester e Atlético de Madrid. A internet só fala disso. Por quê, mano? Porque o CR7 foi eliminado, o Manchester veio pra uma fase horripilante. Maguire é horrível e foi o zagueiro mais caro do mundo. É a vida, mano. Vou começar aqui então, vai. Ó, já tem aqui, ó. O torcedor do Atlético de Madrid, quando vê CR7, né? Tipo, meu Deus, né? Vocês estão ligados. O Atlético de Madrid nunca tinha eliminado o CR7 em Champions League. Mas aí, tem ele lá, o Maguire. O zagueiro mais caro do mundo. E o torcedor do Atlético de Madrid fica como? Fica feliz. 16 mil likes. Já ganhou até o meu likezinho aqui, porque não tem jeito, né, mano? Esse zagueiro, ele é o maior meme do futebol mundial atualmente. Não tem jeito, cara. Não tem... Ele é o maior, tá? Sério, sério. É inexplicável esse cara ser capitão do Manchester, joga na seleção da Inglaterra. É inexplicável, mano. É só o Manchester United mesmo. Não tem outra. Não consigo explicar. Sei lá. Aqui, ó. O Maguire defendendo o Manchester. É bem assim, ó. Ó, tá vindo tudo que é coisa desse lado. Onde é que tá o Maguire? Tá do outro lado, mano. Não dá. O cara é errado. O cara é errado. Ou vive uma fase horrível, né? E bom, vocês sabem também que semana passada o PSG foi eliminado. Deu aquela zica toda contra o Real Madrid. O Real Madrid meteu 3 lá rapidão. E aqui, ó, os dois indo embora. Messi e CR7. Ainda vou falar dos dois aí, porque tem um acontecimento triste, tá? Dos dois. Tem um acontecimento triste. A gente vai continuar vendo os memes aqui da Champions League, mas antes, não esqueça de dar aquela força pro canal. Baixe o OneFootball, melhor aplicativo de futebol. Você quer acompanhar, ficar informado aí de tudo que acontece lá na Europa. Champions League, campeonato alemão, campeonato inglês, La Liga, campeonato francês, tudo. Estatísticas, artilharia, notícias. Daqui a pouco vem a janela de transferência. Então já baixa o OneFootball. Link na descrição e também você pode ir pelo QR Code. E, manos, mostrem nossa força aqui do canal. Eles ajudam bastante. Então vai lá, baixe e compartilha com seu amigo que curte futebol também. Beleza? Vamos continuar os memes então. Vamos lá. Vambora. Foi basicamente isso aqui. CR7 tentando alguma coisa lá na frente, tentando porque o time do Manchester não conseguiu encaixar o jogo, o Atlético de Madrid bem fechadinho, né? O time de Simeone é chato pra caramba, joga numa retranca safada. O CR7 não conseguiu dar uma finalização no jogo. E pra piorar, o Atlético de Madrid tinha 11 jogadores mais um. Esse cara aqui, o Maguire, ele mesmo, Maguire. O Maguire é aqui, ó. Coitado do CR7. Tentando carregar o time nas costas, mas estava jogando com um impostor no time. Não dá, né? Não dá. Tame meu like. Notem que a maioria dos memes é do Maguire e do Cristiano Ronaldo, tá? E tipo, em todas as páginas, mano. Em todas as páginas é isso. Não tem jeito. Resumo do jogo pra vocês. Cristiano Ronaldo. Tentando fazer alguma coisa. O Maguire tirando ali, ó. Ó, destruindo. É, fi. Vamos ver se esse cara vai continuar no Manchester, mano. Porque a situação do Manchester tá horrível. Não, você viu aqui no finalzinho, né? Quando ele descobriu que o Maguire tava cagando tudo ali, ele tentou correr atrás, né? Coitado, 6-7, mano. Dá pena. Dá pena. O cara tenta, né? O cara tenta, mas tá uma bagunça aquele time. Calma, merda! E aí, vamos falar um pouquinho aqui também de PSG. Eu nem vi ainda, né? Eu só selecionei aqui, mas não vi ainda. Vou ver com vocês. Aparentemente é um mod do jogo de luta livre, jogo de luta livre. Eu tô chocado porque eu tenho que baixar isso, mano. Eu tenho que gravar um vídeo disso. Neymar, Messi e Mbappé se quebrando no pau. E a torcida do PSG só vaiando, menos Mbappé. Mbappé eles não vaiaram, não. Mano, quem foi que fez esse mod aí? Que coisa perfeita. Que jogo é esse, né? Eu não tô ligado. Olha o Mbappé socando o Neymar. Olha, mano. O Messi é pequenininho, mas olha a força do cara. Coitado do Tartaruga Ninja. Será que ele se foi? O Neymar tava fazendo. Nossa, tomou nas costas. Rapaz do céu. O Neymar tá voltando. E não para, né? Não para. Os caras vão se quebrando. Aparentemente o Mbappé é o que mais tá quebrado, né? O Messi e o Neymar estão conseguindo quebrar o Mbappé. Ô, louco. Olha o Ney aí, mano. Olha a vida do Mbappé aqui, cara. Eu quero saber quem vai morrer, perder primeiro, né? O Ney é o que tá com a vida mais de boa. Ah, agora o Mbappé. Nossa senhora. Falta um negocinho pro Mbappé perder, mano. Ui. Olha o Messi, mano.
errando ali o pulo, que coisa ridícula. Mbappé recuperou um pouco a vida. É interminável isso, mano. Toma. Não, não, eu pensei que ia ter alguém perdendo. Não acredito que eu fiquei de palhaço aqui assistindo. Opa, peraí, peraí, peraí. Alguém... Peraí, o que aconteceu com o Messi? Morri. Ô, louco, mano. Só falta o Messi vomitar aqui. Entendedores entenderão. Mbappé, eu acho que ainda tinha mais uma barra de vida. Tá louco. Eu pensei que... Não, fiquei de palhaço aqui, mas foi bom, vai. Um modzinho da hora. Queria baixar isso aqui, mano. Queria baixar isso aqui pra jogar. E, bom, já que a gente falou de CR7, apareceu o Messi, PSG, quando o assunto é ser eliminado na Champions. Os dois abraçadinhos juntos, tá? Piponaldo nem no gol chutou. Comentário da galera aqui, hein? Sobre ser pipoqueiro, CR7 e Messi. Os dois pipocaram, é verdade. O Messi não jogou bem e o CR7 também não, mas é que eu vou te falar, né? O CR7 eu acho que, apesar de ele não ter ido bem, não ter conseguido finalizar a bola, o time do Manchester também não produziu pra ele, né? O time do Manchester foi, sei lá, mano, jogou muito mal. Mas a parada é essa aqui, manos, ó. Cristiano Ronaldo e Messi saíram nas oitavas de finais pela segunda temporada seguinte, tá? O que é triste nisso? É que a gente não vai ter mais uma decisão dos dois novamente. Tipo, eles já saíram fora da Champions, então segunda temporada seguida que não temos aí CR7 nem Messi disputando o título da Champions League. É triste, é meio que um fim de uma era. Eles estão chegando numa idade já bem avançada, vocês sabem disso, e tá cada vez mais difícil pros dois, mano. Não pegaram times aí que foram bem na Champions, talvez o City seria ideal, né, mano? O City tentou até levar o Ronaldo, teve aquele boato, também o Messi, teve boato do Messi no City, mas eles foram pra outros times e não deu nada certo. E o Juizão? O Juizão também teve envolvido em muita polêmica nesse jogo. A galera do Manchester falou que ele não foi bem não, velho. Mas olha só, ele tava com cosplay de Kiko. Ele tava com cosplay de Kiko. Aí meteram aqui, ó, um palhaço esse Juizão aí, mano. O Kiko parece com o Maguire. Verdade, nossa senhora. Eu não tinha parado pra pensar nisso, mas o comentário do amigão aqui fez muito sentido. Falando em pipoca, o Ronaldo permitiu ele vender pipocas. O Ronaldo é o jogador do Atlético de Madrid, né, que tava marcando o Cristiano Ronaldo e marcou muito, né. Messi ou maior. E aí começa aquela rivalidade que nunca acaba, Messi versus R7, né. Eu gosto dos dois, mano, porque são lendas, tá ligado. Eu aprecio o futebol dos dois, vai. Mas tem gente que não, mano. Tem gente que é sangue nos olhos contra Messi ou contra CR7. É impossível gostar dos dois. É um pecado pra algumas pessoas. Calma, torcedor. Ainda vamos ficar fora da Champions ano que vem. Ficou triste demais com essa notícia. É a situação do United, mano. Porque eu vou mostrar pra vocês aqui a tabela, ó. O United foi eliminado de todas as Copas, Champions League, Copas lá da Inglaterra. Não tem mais chance de nada. E olha na Premier League. Eles estão na quinta posição e tá complicada a situação pra eles, tá? Inclusive o Arsenal tem jogos a menos. O United já tá com 29 jogos. Aí você pega aqui o Liverpool, tem 28, o Chelsea 28 e o Arsenal 26. Olha a sequência aqui de Chelsea, Arsenal e Liverpool. Só vitória, mano. Coisa de doido, né? United tá meio que arriscado aí não ir pra Champions. Pois é, tá tensa a situação. Aí o Maguire aqui falando, ó. Tá louco, Juizão. Tu sabe que sem um pênalti fica difícil. Quem disse que isso é problema meu? O Juizão não ajudou, não teve pênalti. A galera fala, Penaldo, não teve pênalti, Penaldo bater e se consagrar, não teve. Maguire reclamou, chiricou, errou, fez de tudo e não teve pênalti. E como eu falei pra vocês, né, a internet está inundada de memes sobre o Maguire e Cristiano Ronaldo, é claro, o pai é inevitável. Beleza, mas vocês têm o Maguire. Ai, meu Deus, mano, vamos ver o que vai acontecer com o Manchester nessa temporada aí. É, vou procurar fazer memes do futebol europeu também, tô fazendo mais da Champions, vocês notaram? Semana passada a gente teve bastante, essa semana a gente vai ter agora também uns jogos que vão... Semana passada a gente teve bastante, essa semana a gente já começou agora com os memes da Champions aí com essa eliminação do Manchester. Tô procurando fazer mais, que é uma parada que eu gosto e eu sei que vocês gostam também. Então vamos ver o que vai rolar com esse Manchester aí, se o CR7 vai sair do time ou não no final da temporada, porque já teve boatos disso. Também tem o lado do Messi lá no PSG. Será que continua? Será que sai? Neymar, será que sai? Enfim, muita coisa. Vamos ver quem vai continuar bem aí também na Champions League. Muito obrigado quem assistiu, tamo junto e até mais.